Olha, a gente precisa falar sobre o Real ID, isso mesmo. Muita gente tem feito um pouco de terrorismo em torno do ID, né, desses cartões de identificação. Algumas pessoas deixaram definitivamente de viajar em voos domésticos com medo por não terem um ID com o Real ID. Então vamos fazer o seguinte, vamos esclarecer alguns fatos. Não, olha, o Real ID ainda não tá valendo, tá? Nos aeroportos. Isso só vai acontecer em maio de 2025. Para quem não sabe, o Real ID Act de 2005 é uma legislação federal aqui dos Estados Unidos que estabelece novos padrões para emissão de carteiras de motoristas e cartões de identificação. Este ato entrou em vigor em todo o país em 11 de maio de 2008. E a Flórida começou a emitir credenciais compatíveis com o Real ID depois do dia 1º de janeiro de 2010. As novas credenciais têm uma estrela no canto superior, como você pode ver na imagem aí, e praticamente é igual em todos os estados. A Flórida é um estado compatível com o Real ID e todas as licenças da Flórida devem ser aceitas em todo o país. O Departamento de Segurança Interna dos Estados Unidos anunciou em 20 de dezembro de 2013 as quatro fases de implantação do Real ID. A primeira fase é áreas restritas da sede do DHS em Washington. Isso aconteceu no dia 21 de abril de 2014. A segunda fase são áreas restritas de todas as instalações federais e usinas nucleares. Isso foi em 21 de julho de 2014. A terceira fase são áreas semi-restritas de instalações federais. Terceiro, níveis de segurança federal, 1 e 2, isso aconteceu em 19 de janeiro de 2015. O 3B, níveis de segurança federal, 3, 4 e 5, instalações militares, aconteceu no dia 10 de outubro de 2015. E agora a fase 4, que é aquela que interessa a você, que é justamente o embarque em aeronaves comerciais regulamentadas pelo governo federal. Uma carteira de motorista ou um cartão de identidade de um estado não compatível pode ser usado em conjunto com uma segunda forma de identificação para embarque. Isso vai começar a valer a partir de 7 de maio de 2025. Não está valendo ainda, quer dizer, é só daqui a mais de um ano, tá? Para solicitar uma licença ou cartão de identidade compatível com o Real ID, os cidadãos dos Estados Unidos devem apresentar documentos como um passaporte dos Estados Unidos válido, uma cópia original ou certificada da certidão de nascimento ou um certificado de naturalização emitido pelo DHS, entre outros. Em casos onde o nome atual e o nome do documento de identidade primário são diferentes, os documentos adicionais, como certidão de casamento ou decreto de divórcio, podem ser solicitados também. Já quem não é cidadão, os não cidadãos, quem não tem documento, eles devem apresentar os documentos como um cartão de residente permanente válido, passaporte para não imigrantes, detalhe, com status válido, emitidos pelo governo que mostrem o nome completo e provem a presença legal. Atenção, isso funciona para qualquer visto que lhe dê presença legal no país. Portanto, até quem tem visto de turista, válido por 6 meses, pode emitir um Real ID aqui no estado da Flórida. Tanto cidadãos quanto não cidadãos precisam fornecer também o cartão de Social Security ou prova do número da Previdência Social, além de 2 documentos que comprovem o endereço residencial principal. Para deixar bem claro, alguns condados não emitem a carteira de motorista para turistas com pequeno prazo de permanência aqui no estado. Antigamente isso era comum, todo mundo emitia. Agora isso já não acontece mais. Então fica claro para você que está aí e deixa muito certo, não dê ouvido ao terrorismo. Você não vai ser barrado no aeroporto simplesmente porque você está usando o seu passaporte, por exemplo. Entrega o seu passaporte na parte onde tem a apresentação do passaporte, que não vai ter problema algum. Não é porque o seu visto está válido que você não pode viajar de Orlando para Nova York ou de Nova York para Salt Lake City, de Salt Lake City para Los Angeles. Não, isso não deve acontecer. Claro que existe um endurecimento em busca de números em estados como Texas, mas para ser bem sincero. E aqui na Flórida, a situação não é dentro do aeroporto, é fora dele, contra aqueles que não têm status. Então, o que você tem que entender, Real ID, só começa a valer a regra do Real ID nos aeroportos a partir de maio, 7 de maio de 2025. Ainda dá tempo de você se organizar, de você receber o seu work permit, se o Visa Bulletin, por um acaso, andar,
e você ter o seu Work Permit tudo certinho, tirar sua carteira com o BioID e assim por diante. Lembrando também que amanhã, quarta-feira, a gente tem às 6 da tarde, ao vivo, tirando as suas dúvidas aqui na tela da TVC, o Dr. Guilherme Lopes, que vai tirar suas dúvidas no Imigração em Foco. Vai ser muito bacana, você pode mandar suas dúvidas. Já vai estar aberta uma caixinha de perguntas lá no Instagram da TVC, também na minha página no Instagram e no meu perfil no Instagram, e você pode mandar suas dúvidas ali antecipadamente ou durante o programa, que vai ser ao vivo a partir das 6 da tarde, horário daqui, da costa leste dos Estados Unidos. Você é meu convidado, então participe, tá? TVC, você conectado em tudo.